Obrigada, Marcelo. Boa noite a todos. Que a paz de Jesus esteja com cada um de nós, nos fortalecendo, nos preparando para esse momento de estudo e reflexão. Queremos dar boas-vindas à nova companheira que veio hoje aqui, amiguinha da Sheila. Tem mais alguém vindo pela primeira vez na casa? Opa, seja muito bem-vinda. Ah, tô vendo com quem você veio, que alegria. Uma pessoa muito querida da nossa casa, sejam muito bem-vindos. Você já conhece um pouquinho do Espiritismo? Ah, então tá bom. E boas-vindas aos que estão retornando, que faz tempo que a gente não vê, não é mesmo? Então é um dia de muita alegria, um dia de encontro de almas, né? E hoje uma palestra bem especial é sobre o viver consciente, que é o nome do nosso centro, né? Conscious Living. Esse é um assunto muito interessante e nós vamos bater um papo, refletir. Há 18 anos atrás, né, Marcelo? A gente sentado numa rodinha de poucos, fazendo assim na lousa que a gente tinha, que era aquele com papel ainda que a gente escrevia, lembrando qual vai ser o nome. E nos foi chegado no coração a importância desse nome, do Conscious Living. Porque é o viver consciente, nós como espírito imortal, nós tínhamos como meta. Eu tinha no meu coração muita alegria com esse nome, porque eu vinha de estudos de um curso que falava de viver deliberadamente. Eu falava, vou tirar de letra esse viver consciente, porque eu já sei viver deliberadamente. Aí durante o estudo vocês vão ver com que com que alegria eu fui me derrapando e fui me conhecendo. É esse o nosso estudo da noite de hoje. Quem aqui acha que vive de forma consciente? Alguns momentos do dia, ou muitos momentos do dia, ou a maior parte do tempo. Quem aqui que está buscando viver de forma consciente todos os dias? Então, bem-vindos à palestra. Vai cair redondo para cada um de vocês, como foi para mim. Porque essa palestra é um resumo dos meus estudos. Porque eu gosto de vir aqui e dividir com vocês a minha experiência. É muito importante o estudo da doutrina. Mas mais importante ainda é a gente levar a doutrina para a vida, para ver o quanto verdadeiramente a lição está modificando os nossos atos. E aí começa essa grande jornada, essa grande aventura, que é da gente ter a coragem de ver o quanto consciente a gente está vivendo e quais são os momentos que ainda tem para nosso despertar. Porque a coisa mais bonita que a doutrina nos ensina é a coragem de colocar em prática, porque é só colocando em prática que a gente se dá conta o caminho a percorrer, não é mesmo? Porque se eu fico só na parte teórica, eu tenho a ilusão que eu sei de algo. Quem aqui já experimentou a ilusão de saber algo e na prática não acontecer? Tamo junto? Então bora estudar. Esses são os livros, diferente do Yuri que põe na tela. Eu gosto de colocar num slide. Esses livretos do Evangelho são pequenininhos, mas são pérolas preciosas. Nós temos na livraria. Por favor, adquiram, leva no bolso, leva na bolsa. Porque naquele momento de que você percebe que não está conseguindo viver de forma consciente, vem sempre uma palavra desses espíritos lindos, iluminados, que vem trazer um clarão. Que fala, acorda menina, olha aqui, ó, essa é a direção. E sempre é muito bem-vindo. E claro que todos os outros, o ser consciente, a confiança, a pílula de confiança. E hoje a gente vai falar um pouquinho do céu e inferno. Então a primeira pergunta que eu faço para vocês, quem quiser responder pode, quem quiser só fica na reflexão. Quem que faz as nossas escolhas? Você mesmo. Ótimo. Você já experimentou fazer uma escolha que depois apareceu um momento, meu Deus, o que, que eu estava pensando? Ok. Então é isso aí. É uma reflexão para aqueles momentos que você fala, onde eu estava com a cabeça que eu aceitei fazer isso?
Ou eu decidi fazer isso. E infelizmente a gente só vê quando passa. Tem muitas coisas, escolhas que são feitas assim. Muitas pessoas depois de casado falam: meu Deus, o que eu estava pensando de casar com ele? Aí tem muito divórcio baseado nessas escolhas. Então aqui é o convite para refletir no momento das nossas escolhas, quem é? Qual pedacinho desse espírito imortal que fez as escolhas? Porque infelizmente nós temos assim uma forma muito criativa dentro da gente, algumas forças, alguns instintos que tomam postura do nosso eu, mas na realidade é um pedacinho de um defeito que às vezes toma conta. Um exemplo: eu tenho um pedaço meu que é muito controlador. Quem me conheceu no começo do centro sabe, né? A cara tá rindo porque ali é olhar com cré, nós duas, né, Carlinha? Uma querendo controlar quem fazia o quê. Então, quando eu permito que esse lado meu controlador faz uma escolha, eu estou vivendo de forma consciente? Não. Acredito que estava. Estava toda certa que estava. Não, eu estou decidindo porque aqui, eu, né? Mas não estava. Eu só estava deixando manifestar um defeitinho meu. Quantas escolhas a gente faz em momentos de grandes emoções? Quando a turbulência está revirando todo o nosso coração. Quem é que já fez uma decisão no momento de turbulência? Não quero mais, vou sair daqui. E perde a oportunidade de fazer uma escolha mais sábia, consciente. Estamos juntos? Todo mundo sabe do que eu estou falando, né? Então, aqui a reflexão para a gente ver nas escolhas que nos trouxeram dificuldades para a gente refletir. Onde eu estava naquele momento? Como é que era o meu estado de consciência naquele momento que fez aquela decisão, que fez aquela escolha, né? Isso tudo para a gente refletir. Outro ponto para a gente refletir é como que nós fazemos a nossa escolha. Como que eu estou decidindo? Quando eu tenho uma decisão importante, como que eu estou fazendo? Eu estou decidindo daquele momento de impulso? Ou eu estou me preparando? Estou verificando fatos, mas principalmente estou pedindo a orientação de Deus, dos meus mentores, para fazer essa escolha. Quantas vezes a gente faz escolhas de forma super atabalhoada? Depois fala: puxa, eu nem pedi, nem incluí o mentor que estava do meu lado, só esperando para me ajudar. Eu fiz uma palestra em inglês e eu contei uma historinha que eu acho que vale a pena repetir. Eu precisava ir para o Brasil fazer um tratamento dentário. Eu tinha que conciliar o laboratório, que precisava fazer os testes, que eu tinha que fazer tomografia, esse tipo de coisa, para marcar com os dois dentistas que iam me atender. E eu não sei, como eu estava indo para o Brasil, eu queria fazer tudo, sabe aquela coisa que faz tudo num dia só? Então eles iriam cancelar muitas horas do schedule deles. Então eles falaram: eu só posso cancelar quando você tiver certeza da data dos exames. E com tudo isso eu precisava achar minha passagem. Eu passei 3 semanas extremamente exaurida, tentando fazer tudo, tudo correndo, e não conseguia. Até que eu me toquei: meu pai, eu tô fazendo tudo isso sozinha. Eu esqueci de pedir ajuda pro meu mentor, para Deus. Então me ajoelhei em espírito e fiz uma oração: Pai amado, eu preciso disso, mas eu não dou conta. Me ajuda. Você sabe da minha necessidade. E orei fervorosamente, entregando a minha dificuldade, a minha inabilidade de orquestrar a solução para o meu problema. Mas não deu 40 minutos, o meu dentista me passou um WhatsApp: você está no laboratório errado, por isso que está tudo amarrado. Vai nesse, que aqui do lado eles são ótimos. Na hora, passei uma mensagem, o laboratório em 10 minutos me respondeu, falando tal, tal, tal dia. Passei o WhatsApp para o meu dentista, ele, tranquilo, nesse dia, no outro dia seguinte, que eu teria os exames, ele podia me atender. Abri a Latam, acredite se quiser, naquele dia que eu precisava ir, estava em oferta, para que peguei um bom desconto da Latam. Aí eu, em uma hora, as minhas escolhas foram mais acertadas, porque eu não estava mais fazendo as escolhas do meu lado atabalhoado, que quer controlar tudo, sendo Deus na minha própria vida.
Então, é muito importante, isso tocou meu coração. A partir daí, eu me relembrei. Eu não posso fazer as minhas escolhas sozinha. Eu tenho que pedir a ajuda da espiritualidade, que me guia, que me mostra, que me intui, que me leva a fazer as escolhas mais acertadas. A partir daquele dia, todos os dias, nas minhas preces de manhã, eu coloco a minha vontade sobre o comando dos meus mentores, no comando de Jesus, no comando de Deus, nosso Pai. Porque sozinho eu não dou conta. Sozinha eu faço escolhas equivocadas. A vida já me ensinou. Porque quanto tempo eu fiquei fazendo escolhas do meu perfeccionismo, da minha autossuficiência. Não, eu dou conta, eu não preciso da ajuda de ninguém, eu dou conta. E a vida me levou para grandes desastres emocionais, dificuldades com filhos, com marido. Até o dia que eu aprendi que eu preciso de ajuda, que Deus, nosso Pai, Ele tem um exército de bons espíritos ao comando de Jesus. Ele nos ofertou com esse exército, chefiado por Jesus, para nos guiar nessa jornada. Se tiver problema de dentista, é só falar com ele. Eu tenho ótimas referências. Agora, mais importante para a gente refletir de se estamos vivendo de forma consciente é como estamos lidando com as consequências das nossas escolhas. Porque eu não sei vocês, quando eu estava decidindo tudo do meu jeito, naquele jeito forte, né, que eu dou conta, eu sei, quando a escolha, a consequência disso não era boa, eu com certeza pulava para achar o culpado. Porque imagina, eu orquestrei tudo tão bem, por que que não deu certo? Tive até uma criatura aí no meio, bagunçando o caminho, certo? Então, nesses momentos, me dá conta, não estou vivendo de forma consciente. Isso eu estou brincando agora, mas isso é o resultado de um grande percurso de autoconhecimento. Na hora H lá atrás, era muito doído, nada disso era divertido. Hoje eu já estou neutro o suficiente para dividir com vocês o que eu aprendi com essa doutrina, que eu aprendi com, com os assuntos que eu vou trazer aqui, tá bom? Então, aqui fica essas três palavras que vai nos ajudar imensamente a refletir o quanto consciente nós estamos vivendo, ok? E aí, quando bateu esse lance das consequências da nossa escolha, eu fui lá no livro Céu e Inferno para me relembrar de uma coisa, do Código Penal da Vida Futura, onde nós aprendemos, não há uma única imperfeição da alma que não importe funestas e inevitáveis consequências. Eu não precisei estudar muito isso, eu tinha vivência disso. Eu sabia com clareza que as minhas imperfeições me trouxeram funestas consequências da minha vida. Então, aqui a gente aprende que todos os nossos defeitinhos, todo mundo sabe aqui que vocês têm um monte de defeitinhos, certo? Então, tá confortável falar? Então, tá bom. Somos seres imperfeitos, cheios de defeitinhos, né? Então, certeza, né? Que tá todo mundo entendendo, porque eu não quero ofender absolutamente ninguém. Porque eu já passei pela vida em momentos de muita virtuosidade, que eu achava que eu era muito virtuosa. O pessoal da oficina já sabe das minhas histórias. Então, vou repetir, desculpa aí, pessoal. Então, aqui é um grande despertar que eu sei que os meus defeitinhos traz consequências funestas, desagradáveis na minha vida. Se eu escolho, se eu permito que essa imperfeição vire um carro-chefe do meu caminhar, eu vou ter consequências funestas no meu caminhar. Mas aí vem o consolo. Como não há uma só qualidade boa que não seja fonte de gozo. Fly, graças a Deus, então aqui tem esperança. Então eu sei que eu tenho os meus defeitinhos para me trabalhar. Mas se eu fizer o caminho contrário e começar a despertar as raizinhas das minhas virtudes, eu vou ter um alívio. Então, isso me inspira, porque ao mesmo tempo eu tenho a coragem de olhar meus defeitos, eu também já posso ter a consciência de tomar posse dos meus pequenos frutos de aprendizado nas minhas virtudes, porque eu tenho certeza que todos vocês também têm muitos desses frutos.
Vocês reconhecem as qualidades que vocês já adquiriram nesse caminhar? Não é mesmo? Que essa reflexão também nos ajuda não só a olhar os nossos defeitinhos, mas também tomar posse das coisas boas que a gente já faz. Não é mesmo? Isso é muito importante também. E fala, a soma das penas é assim proporcionada à soma das imperfeições, como a dos gozos das qualidades. E eu li isso no momento que eu estava com muita encrenca na minha vida. Eu falei, nossa senhora, a soma das penas, o que eu estou sofrendo é a soma dos meus defeitinhos. Então, bora buscar as qualidades, buscar reverter a quantidade aí para me ter uma vida um pouco mais tranquila. Então, foi muito inspirador esse estudo. E aí fala, dependendo do sofrimento da imperfeição, como o gozo da perfeição, a alma traz consigo o próprio castigo ou prêmio, onde quer que se encontre, sem necessidade de um lugar circunscrito. O inferno está por toda parte em que haja almas sofredoras, e o céu igualmente onde houver almas felizes. Então, aqui, o que, que ele está falando? Que é o que a gente traz com a gente. Eu vou ter no meu caminhar as consequências das minhas imperfeições e vou ter a felicidade do fruto das minhas virtudes. E onde quer que eu vá, eu estou levando ou o meu inferno ou o meu céu. Quantas vezes a gente não experimentou um verdadeiro inferno aqui na Terra? É ou não é? Nos momentos de grandes dificuldades, com a mente muito, muito cheia, quando a gente não sabia o que fazer... Não foi um verdadeiro inferno mental de dificuldades naquele momento? Vocês já passaram por isso? E aprender a sair disso é o reino de Deus. Então a gente não precisa desencarnar para aprender. Essa é a boa notícia. Vamos aprender aqui agora. Saber a gente tirar do nosso inferninho mental aqui. Para que a gente não tenha consequências na outra vida. Quando a gente desencarnar. Essa é a grande sabedoria do viver consciente. É saber nos tirar da consequência das nossas escolhas equivocadas, para buscar uma vida de mais paz, mais feliz, não é mesmo? E fala, o espírito sofre pelo mal que fez, de maneira que, sendo a sua atenção constantemente dirigida para as consequências desse mal, melhor compreende os seus inconvenientes e trata de corrigir-se. É aquela coisa que fica repetindo, até que uma hora que a gente fala, peraí, entre todas as situações que tem comum, sou eu. Tem algo em mim que eu preciso me corrigir. Sabe aquele despertar espiritual? Faz sentido, gente? Então, a gente tá tudo fotografado no nosso perispírito, é sempre uma energia. E a gente continua achando, se eu tenho aquela dor que de alguma forma cria a consequência desse mal que já está impregnado em mim, eu vou começar a achar isso. Eu vou começar a achar isso em vários lugares, até uma hora que eu vou querer me corrigir. É a lei do progresso, né, gente? Batendo. E aqui vem um conceito muito importante, auto-engano. O conceito de auto-engano é recorrente nos livros de Joana de Ângeles, trazendo reflexões sobre a importância de nos confrontarmos com as ilusões que criamos sobre nós e sobre a realidade. Isso é muito importante. Como eu falei, eu tinha a ilusão que eu era muito virtuosa. Eu ajudava todo mundo, eu dava opinião para todos que viessem aqui. Me achava extremamente virtuosa, até que eu entendi que isso era um comportamento equivocado. Se conselho fosse bom, não seria dado assim, não é mesmo? Até o momento que eu percebi, isso não tem nada de virtuoso, isso é ser intrometido na vida do outro, se achando. Caiu a ficha. E aí começa o trabalho de eu me regenerar, né? Tem uma passagem aqui, gente, Alegria de Viver, um livretinho abençoado. Eu nem conhecia, Marcelo, comprei na Feira do Livro do Cefa, que está maravilhoso. Quem quiser vir contribuir com o Cefa, eles têm livros preciosos para vender baratinho. Nesse livro, Joana de Ângeles fala a importância do balanço na nossa vida, para a gente sair desse auto-engano. Hora de balanço é hora séria. Propomos-nos a pausa de reflexão com a coragem de nos despirmos perante a consciência.
como se a desencarnação nos houvesse surpreendido e não nos fosse possível omitir, escamotear ou fugir às responsabilidades que adquirimos perante a vida, face à dádiva da reencarnação. Experiência que passa em seja lição que permanece. E de aprendizado em aprendizado, o relógio da eternidade nos proporcionará o crescimento no rumo de Deus e na aquisição da virtude da paz. Então, aqui ela fala do balanço, da gente buscar conhecer a nossa verdadeira realidade. E olha o que aconteceu comigo. Eu estava em casa tomando café com meu marido e ele virou para mim e falou assim: Abigail, eu estou cansada de fechar suas gavetas. Você não fecha suas gavetas. Você está rindo porque você já sabe da história, né? Eu olhei para ele assim, isso já faz uns 3 anos. E eu fiquei enfurecida dentro de mim, me sentindo extremamente insultada. Eu falei, meu Deus, como é que ele fala isso para mim, que eu não fecho as minhas gavetas? Já estava num bom momento da minha reforma íntima que eu não revidei. Ficou tudo dentro de mim, já foi um grande passo. Mas o furacão veio. Eu falei, é melhor eu me retirar de cena. Porque quando eu estou emocionalmente abalada, o melhor passo é eu me recolher, para que eu possa me acerenar, para poder fazer uma escolha sensata. Fui para o banheiro, bufando. Pensei, como é que ele se atreve a falar isso para mim, se sou eu que fecho as gavetas dele? Eu é que fecho as gavetas, não ele. Eu falei, então tá, então eu não vou mais fechar a gaveta dele. Para ele ver. Quer dizer, eu estava dando troco, eu estava brigando, eu estava ressentida, eu fiz de tudo dentro de mim, que para mim foi um progresso. Pelo menos eu não fiz com ele, tá? Só aqui, um passo em frente. Falei, então tá, eu não vou mais fechar as gavetas dele, para ele ver. E o que que aconteceu? Ele realmente começou a perceber que ele também não fecha a gaveta, mas eu percebi que eu também não fecho a minha. Então, o que que estava acontecendo? Eu fechava a gaveta dele e ele fechava a minha. E nenhum dos dois tinha consciência que ele fechava a gaveta. E aí, quando nós dois nos demos conta, tivemos esse despertar espiritual junto, e virou a piada do ano na família. Olha a gaveta, olha a gaveta. E realmente, nem ele parou de fechar a minha, e eu parei de fechar dele. E aí a pergunta que não quis se calar, lendo esse texto da Joana de Ângeles, fala, o que mais que eu estou achando que eu estou fazendo e não estou fazendo? O que mais eu estou delegando a alguém e não estou percebendo? Em forma inconsciente. Isso não é viver consciente. Foi um grande despertar espiritual. Bastou fazer essa pergunta, meus auto-enganos foram caindo terra abaixo. E aí, eu fui vendo. E o que eu fui vendo, eu não gostei nada disso. Eu não gostei. Como tinha coisa que eu não via. Por quê? Meu olhar estava em cuidar do outro. E não de mim. O grande auto-engano. Por que que eu vou cuidar da vida do outro? Eu tenho que cuidar da minha vida. Então, toda a energia que eu tinha de cuidar dele, do filho, da filha, eu passei a cuidar de mim. E aí, eu fui derrubando meus auto-enganos. Entre outras coisinhas mais que eu vou poupar vocês de ouvirem, mas essa é bem divertida, porque foi uma maneira leve que um portal da minha consciência se abriu para que eu pudesse enxergar meus auto-enganos. Então, são pequenas observações no dia a dia que vai deixando a gente perceber o quanto consciente a gente está. Então, o que me educa esse estudo? O que me educou? A relaxar. A consciência vai se abrindo devagarzinho, feito camadas de cebola. Então, hoje eu estou super consciente, amanhã eu vou ver um desconhecidozinho que eu não tinha visto antes. E tudo bem, é o meu próximo passo. Então, a partir daí, me capacitou, mas principalmente me encorajou de me ver. Porque eu estava me sentindo a rainha da cocada. Mas eu não estava percebendo que de consciente não estava nada nas minhas ações. Tinha muito auto-engano. Então, cada auto-engano que eu fui dissolvendo com a doutrina, foi um véu que se levantou e que me aproximou de Jesus. Essa é a boa notícia que eu queria trazer. Porque eu fiquei mais real, eu fiquei mais humana. Assumir a minha fragilidade, ver os meus defeitos e buscar
reverter e buscar as virtudes contrárias desse defeito me deixou mais real, mais humana. E é disso que nós vamos falar. Para que cada um daqui saia absolutamente confortável com o que cada um é. Sabendo que Jesus, que Deus nos ama exatamente como nós somos. Exatamente do jeito que nós estamos sentadinhos aqui. Porque com certeza é o nosso melhor momento. Porque estamos aqui aprendendo a viver de forma consciente. E nesse livro que é fantástico, Ser Consciente, Joana de Ângeles fala: o ser consciente deve trabalhar-se sempre, partindo do ponto inicial de sua realidade psicológica, aceitando-se como é e aprimorando-se sem cessar. Então, a partir do momento que a gente vai se capacitando, eliminando os altos enganos e tendo a coragem de nos conhecer, a gente vai se aceitando mais. O que vem de fora já não nos enfurece tanto. Que o dia que eu descobri que eu não fechava as gavetas, isso não me irritou mais. E esse é o valor do autoconhecimento. O que vem de fora não nos machuca tanto, porque a gente já sabe. Então, se alguém fala alguma coisa pra gente, a gente checa. Se for verdade, é verdade, eu preciso fazer isso. Mas se não for verdade, ah, tudo bem, ele está falando dele. Não tem nada a ver comigo. Então, a gente tem chance de viver um pouco melhor e nos aceitando mais. E quanto mais vem a aceitação, que vai tirando os desconhecidos do auto-engano, mais coragem a gente tem de fazer essa jornada. Porque a reforma íntima precisa de coragem e decisão. Somente consegue essa lucidez aquele que se autoanalise, disposto a encontrar sem máscara, sem deteriorização. Para isso, não se julga, nem se justifica, não se acusa, nem se culpa, apenas descobre-se. Isso não é lindo, gente? Eu vim de a maneira como eu cresci, a maneira como eu desenvolvi os meus padrões de comportamento era para me defender. Não era seguro, eu tinha que me defender de alguma coisa. Então, a partir do momento que eu fui me conhecendo, que eu fui aplicando a doutrina na minha vida, eu fui podendo devagarzinho tirar essas ilusões. Que eu tinha medo de ser julgada, que eu achava que eu não era aceita, sobre rejeição. Tudo isso são auto-enganos, porque na realidade está tudo dentro de nós. E quando a gente tem a lucidez da auto-se analisar e disposto a tirar as máscaras. Então, para que isso? A máscara que faz a gente julgar, justificar, se desculpar, fazer cara de paisagem. Isso são as nossas máscaras, os nossos altos enganos. Então, quando a gente para com isso, a gente começa a se descobrir. E a gente começa a tomar posse da centelha divina que nós somos, em processo de desabrochamento. Então, Jesus sabe que ele já fez esse caminhar, ele sabe que a gente está cheio de defeitinho, que a gente ainda não sabe, que a gente não tem coragem, que a gente tem isso, tem aquilo. E ele está aqui para nos ajudar, nos capacitar a se descobrir. Tem coisa mais preciosa do que a gente se descobrir ser humano, centelha divina, irmãos de Jesus? O autoconhecimento se torna uma necessidade prioritária na existência da criatura. Quem os posterga não se realiza satisfatoriamente, porque permanece perdido em espaço escuro, ignorado dentro de si mesmo. Não tem nada mais doído que quando a gente posterga a reforma íntima, esse autoconhecimento, porque a gente vive amarrado, aprisionado dentro de nós mesmos, nos nossos próprios defeitos. E muitas vezes temos que colocar a máscara do bom conviver aí fora. Porque se eu estou amarrada e postergando o autoconhecimento, eu não quero ser visto. Eu não quero que ninguém perceba os meus defeitinhos. Eu falo com muito conforto, porque eu tive lá muitos anos. Era um insulto eu reconhecer os meus próprios defeitos, porque a minha tendência era o perfeccionismo. Não, eu faço tudo perfeitinho. Então, apontar um erro para mim era um insulto. Então, eu não podia ver meu próprio erro. Então, eu punho uma cara de, tá tudo ótimo. O negócio tá fervendo lá atrás, tá tudo ótimo.
Isso não dá certo, porque isso fica ignorante de si mesmo. Quantas vezes as pessoas dormem chorando porque não sabem sair das amarras do sofrimento, da ansiedade, do medo, das dificuldades que se encontra? Então, se tem alguém sofrendo com isso, com algum ataque de pânico, algum ataque de ansiedade, se está precisando tomar remédio para dormir, é um convite ao autoconhecimento, para se libertar. Porque quando a gente posterga esse trabalho, a gente fica ignorante de nós mesmos. Está perdendo a chance de ouro de se descobrir e de desabrochar. Perfeitamente identificado com esses elevados objetivos da existência terrestre do ser humano, Allan Kardec questionou os espíritos benfeitores: qual o meio prático mais eficaz que o homem tem de se melhorar nessa vida e de resistir à atração do mal? E eles respondem: um sábio da antiguidade vos disse, conhece-te a ti mesmo. Pela milésima vez a gente responde, fala disso numa palestra. E nós estamos escutando isso há quanto tempo? E ainda muito devagar a gente está se dedicando a esse trabalho de conhecer a nós mesmos. Então, é imprescindível esse trabalho para o momento da encarnação em que nós nos encontramos, na transição planetária. Não queremos mais postergar essa preciosidade. E aqui fala, se aprovesse a Deus chamar-te neste momento, teria que temer o olhar de alguém ao entrar de novo no mundo dos espíritos, onde nada pode ser ocultado? Gente, essa pergunta é fecha a porta para tudo. É muito importante de ser refletida. Se eu desencarno aqui agora, como é que está a minha consciência? Eu tenho que me reparar com alguém? Eu já fiz aquilo que Santo Agostinho detalha lá no Livro dos Espíritos. Todo mundo conhece? Faça como eu faço no final do dia. Eu gosto de fazer de manhã, não gosto de fazer no final do dia não, senão eu não durmo. Se eu fiz alguma coisa errada, eu não durmo. Eu faço de manhã, no dia de ontem, como é que tá? Não é mesmo? É importante essa reflexão. E se a gente morrer aqui agora? A gente não sabe quem vai ser o próximo. A gente sabe que com certeza a gente vai desencarnar. Todo mundo sabe disso, né? Então tá todo mundo tranquilo. Eu vou entrar no mundo dos espíritos. Essa carne não vai ser mais o buffer das minhas emoções. Vocês sabem que a carne abafa, né? Os sentimentos. Como é que vai estar os meus sentimentos? Eu tenho mágoa de alguém? Eu tenho ressentimento? Eu estou enfurecida com alguém? Estou me sentindo injustiçada com alguém? Eu quero acertar as contas com alguém? Essas perguntas são imprescindíveis para o viver consciente, para que a gente possa ter paz. Porque o viver consciente significa eu estou em paz com o que eu estou lidando. Não significa que eu estou zen. Não. Eu estou assumindo responsabilidade pelos sentimentos que estão aqui dentro de mim. Pelas escolhas de como eu lido e com as consequências dela. A identificação segue-se o trabalho da autotransformação, da trabalho da transformação interior para melhor, utilizando-se dos instrumentos de autoamor, da autoestima, da oração, que estimula a capacidade de discernimento, de relaxação, que libera as tensões, da meditação, que faculta ao crescimento interior. Então, aqui vem nos educar o direcionamento para fazer esse trabalho, que não tem como eu fazer esse trabalho de autoconhecimento se eu não souber do autoamor. Porque requer a gente aprender a gostar da gente, a cuidar da gente. O autoamor é muito imprescindível para o nosso bem-estar. Ele nos ensina a encontrar-nos e desvela os potenciais da nossa força íntima. Porque na capacitação, na coragem de eu aprender esse autoconhecimento para viver de forma consciente, eu preciso cuidar de mim, preciso gostar de mim, praticar ações de autoamor. Então fica para reflexão. Eu estou fazendo autoamor para comigo, eu sei o que fazer para me acolher, para me pegar no colo, para me dar carinho, para me dar o amor que eu preciso, para me capacitar para essa jornada de conhecimento. Porque senão fica difícil. Porque senão, quando eu vejo um defeito, tem o problema da culpa, da punição. Aí já entra numa praia mais dificultosa. Por isso que o autoamor é muito importante.
e trabalhar na nossa autoestima, que vai nos dar condição de conviver de forma saudável. Eu quero estar confortável com vocês, ainda sabendo que eu sou arrogante, que eu sou controladora, que eu quero aprender a fazer melhor, que eu ainda não sei. Eu quero estar confortável com isso, porque eu estou no meu aprendizado. Então, essa autoestima é extremamente importante para a gente não ter aquele chicotinho na mão, sabe? Ah, eu tenho muito defeito, aquele tipo de coisa. Não sei se vocês conhecem isso. A importância da oração, que amplia a faculdade de entendimento da existência e da vida real. Sem a oração, a gente não dá conta. Sem orar para o Pai, a gente não dá conta. Sem a gente orar pedindo ajuda, intuição, sabedoria para a gente saber o que a gente pode escolher, o que é da nossa área escolher. Porque às vezes a gente quer fazer coisa que a gente não consegue, não se toca, que tem coisas que não nos servem. Na oração, o Pai nos guia. Olha, não, neném, agora não. Às vezes na oração a gente escuta. Não, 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 vamos pedir isso. E a importância da meditação para a gente escutar a resposta de Deus. Porque às vezes a gente pede coisas para Deus, sem saber que isso não resolve sempre. Quantas pessoas que a gente já fez atendimento fraterno, que tem briga com Deus, porque Deus não atende a prece deles. Mas está pedindo coisa que não é para ser, neném. A gente tem que pedir força, resistência, intuição, aceitação, resignação. Tem que ter obediência. E na meditação a gente escuta a resposta que Deus está dando. Às vezes a gente pede alguma coisa e ele fala, não. A gente tem que ouvir. Às vezes fala, agora não. A gente espera. E às vezes fala, ah, pensei que você nunca fosse pedir. Toma aqui, um pouquinho mais. Às vezes é assim, não é? Então é muito importante esses passos para a gente conseguir fazer o autoconhecimento. E para viver de forma consciente, tem que ter a boa vontade. Os homens de fé não são aqueles apenas palavrosos e entusiastas, mas os que são portadores igualmente da atenção e da boa vontade perante as lições de Jesus, examinando-lhes o conteúdo espiritual para o trabalho de aplicação no esforço diário. Isso é muito importante, a boa vontade que vem recheado de fé, que vai nos ajudar a aplicar as lições de Jesus na nossa vida diária. Diferente daquela força de vontade obstinada, controladora, que quer do meu jeito, quer aqui e agora. E ai, Jesus, Deus que não faz a hora que eu quero. Diferente, a boa vontade é leve, ela abre a mente, ela abre o coração, porque ela é recheada da fé. Da fé daquele que quer colocar o conteúdo espiritual do trabalho no dia a dia, naquele esforço do dia a dia, que é completamente diferente daquela obstinação de querer aquilo que quer. É completamente diferente. É só experimentando para sentir. Para viver consciente, nós precisamos da confiança e entrega. Confiar é se entregar e ser parceiro, transformando a vida sob a inspiração do Senhor. Assim, o ser se descobre fonte também capaz não só da autossuperação e do autodomínio, mas de ser digno instrumento do amor, por onde quer que ele viva e atue, representando o amor maior, divino e perfeito, por meio do seu amor humano, imperfeito, porém suficiente. Isso é muito importante. O Evangelho nos educa da obediência e resignação. E vem esse texto lindo do Espírito Dias Cruz, que fala da confiança e da entrega. A importância da gente se entregar à espiritualidade que nos acompanha, permitindo que eles nos ajudem na superação e, mais do que tudo, que nos ajude nesse trabalho de auto-amor, para que a gente se sinta divino, perfeito exatamente onde nós estamos, sabendo que somos perfectíveis, mas nesse momento tão imperfeito, mas, porém, é suficiente onde nós estamos, para a gente se sentir completo aqui e agora, com a força de Jesus nos capacitando para superar as dificuldades. Porque o viver consciente, a gente toma posse da nossa divindade. Conectar com a nossa centelha divina e saber que aqui, onde nós estamos, nós somos suficiente. O valor não está na mesa,
Eu não tenho que provar nada. É conectar de irmão para irmão com Jesus. Porque ele sabe da nossa jornada. Tem um livro, um texto do livro que a gente estava estudando na mediúnica, agora eu não lembro o nome, me fugiu. Jesus sabe. Acho que foi o roteiro. Jesus sabe. Quando a gente está fazendo esse trabalho de confiança e entrega, a gente não precisa mais se justificar, se defender. Não precisa. Porque a justiça divina, ela é impecável. E Jesus sabe. Quando a gente tem essa fé no coração, a gente confia e entrega. Porque Jesus sabe da nossa luta. Que às vezes tem alguma coisa, a gente é envolvida. É tão fácil a gente ficar envolvida num lero com alguém, gente, não é? Uma mensagem cruzada estranha no WhatsApp acaba amizade. A pessoa já não responde por 6 meses. Não é assim? É tão fácil, a gente é tão frágil. E na confiança entrega, a gente entrega. Jesus sabe do nosso comportamento, sabe das nossas intenções. Então, quando a gente está no caminho reto, buscando aplicar as lições de Jesus, é só repetir para a gente, Jesus sabe. Porque já dissolve a necessidade de justificar, de mostrar que está certa. A gente quer ter paz, não precisa mais estar querendo estar certa, não é não? E isso nos leva à caridade, porque o viver consciente requer a caridade. Na sustentação do nosso progresso espiritual, precisamos da caridade quanto do ar que nos assegura o equilíbrio orgânico. A gente sai desse espaço, tudo sobre eu, e passa a enxergar o outro. Isso é verdadeira caridade. E uma das maiores caridades que eu sinto hoje, que nós podemos fazer um pouquinho melhor, é escutar o outro. Já chegou numa conversa e fala assim, ai, hoje parece que eu não estou bem. Ai, eu também não. Onde aconteceu isso, isso, isso? Já aconteceu isso com vocês? E ali você fica quietinha, porque você não foi escutado. Porque todo mundo está precisando ser escutado, de alguma forma. Então, quando a gente passa a fazer esse trabalho, Jesus sabe. Jesus escuta. A gente perde a necessidade de estar nesse âmbito de estar falando em cima do outro, que a gente passa a escutar. Aprender a escutar o outro, sem necessidade de dar palpite, de falar o que sabe, o que aconteceu com você, é uma verdadeira caridade. São coisas pequenininhas, que nesse trabalho de descobrir-se, a gente vai aprendendo. Foi exatamente o que eu descobri, eu não escutava. Não, peraí, eu já sei exatamente o que você precisa fazer. Olha, isso, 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 isso. Era isso que eu fazia, eu não sabia escutar. Tô começando a aprender, ainda não aprendi. É uma vigilância constante, mas é uma caridade. Então, tem muitas formas de caridade que a gente já pode fazer. Já é uma caridade a gente parar de confabular contra o outro, com o qual a gente tem um pouquinho de encrenca. Isso já é uma caridade. Porque cada vez que a gente está confabulando, o pensamento já é vida, né? Pum, já chegou. Não precisa nem dar voz. E nesse livro, gente, Coragem, quem não conhece esse livro, eu recomendo, que é maravilhoso as mensagens de André Luiz nesse livro, que é para nos renovarmos e vivemos de forma consciente. Eu gosto dessa parte que eles dão instruções, André Luiz fala assim de forma muito clara, os passos que a gente precisa fazer para viver de forma consciente. Reflita antes de agir, a fim de que seus atos sejam conscientizados. Não exija a perfeição nos outros e nem mesmo em você, mas procure melhorar-se o quanto possível. Se eu estou nesse processo de auto-amor, de confiança, de entrega, de boa vontade, se eu estou nesse espaço de viver de forma consciente, assumindo mais responsabilidade de como eu escolho, como eu estou lidando com as consequências das minhas escolhas, eu já estou um pouquinho mais confortável onde eu estou na minha espiritualidade. E desse espaço eu já não tenho mais interesse de culpar e justificar e julgar ninguém. Então eu passo a me libertar da miserabilidade e da dificuldade do outro e passo a viver um pouquinho melhor. Porque o meu foco quer em melhorar o quanto eu posso. E isso também já é uma caridade para a consciência, porque eu vou ficar um pouquinho mais em paz e vou sair desse jogo de certo e errado, de comparação, de julgamento, quem está certo e quem está errado. Isso também já é uma caridade.
Ante os próprios erros, não descambe para o desculpismo, e sim enfrente as consequências deles, como quem aproveita pedras para a construção sólida. Para a gente viver de forma consciente, a gente precisa ir lá e reparar os danos que a gente causou com o outro, que teve consequências. Em vez de ficar se desculpando naquela lamentaçãozinha, ai, porque isso aconteceu. Quanto desculpismos que a gente às vezes abriga para não assumir responsabilidade das consequências. Geralmente, quando a gente tem um conflito com alguém, a gente teve os nossos dois centros nessa jogada. Quando a nossa energia está de paz e serenidade, a gente vê com clareza que as nossas escolhas podem ser um pouquinho melhor, não é mesmo? Então, aqui, é só olhar os erros de frente, para, em vez de ficar nadando na beira do erro, a gente assume responsabilidade e enfrente as consequências. Então, isso é tão fácil. Quantos relacionamentos de amigos, de parentes, de família, não sei os dos ex, né? Mas, às vezes, basta o movimento. Olha, vamos conversar? Basta, às vezes, uma frase um pouco mais amorosa. Já é suficiente para as pessoas se desarmarem e chegar a uma conclusão, a um entendimento. Quantas vezes a gente pode, assumindo consequência, olha, não quis falar naquele tom, eu estava, seja lá o que for, vamos reconsiderar as nossas decisões, vamos rever isso que aconteceu. E muitas vezes, muita coisa pode ser dissolvida. Ele nos relembra a importância de simplificar os nossos hábitos. E com isso, a gente experimenta um pouco mais de humildade e silêncio. Toda vez que a violência ou a irritação aparece em nossa área. Quantas vezes a gente evita muitas consequências se a gente silenciar? Ter humildade de ficar um pouquinho mais em silêncio. Deixa o outro, às vezes, falar um pouquinho. Mas é uma ação ativa. Não é um silêncio que permite desaforo. É diferente. É uma permissão interna de reconhecer o momento desarvorado do outro. É realmente um grande exercício de humildade. Comunique seus obstáculos apenas aos corações amigos que se mostrem capazes de auxiliar em seu benefício com discrição e bondade. Isso aqui é uma pérola que André Luiz nos fala, né? Quantas vezes a gente tem uma dificuldade e sai o WhatsApp para fora, partilhando com o mundo inteiro. Ah, nossa, eu fiz isso tanto tempo, na época do Christmas, meu pai, eu ligava para minha mãe, para minha irmã, para minhas amigas. Ai, Christmas, eu tinha um restaurante, chamava Christmas, que foi o martírio da minha encarnação, literalmente. Então, lembrar que às vezes a gente pode compartilhar e é muito bom, mas vamos comunicar com as pessoas que sabem, que entendem a linguagem. São muito poucos, mas isso é muito importante. Evita muito lero na vida da gente. Então, para nos renovar e vivermos de forma consciente, diante dos próprios conflitos, não tente beber ou dopar-se, buscando fugir da própria mente, porque toda ausência indébita você voltará aos estragos ou necessidade que haja criado no mundo íntimo, a fim de saná-lo. Aqui é um convite para a gente não se amortecer, seja com bebida, dopar-se, seja com sorvete, com comida, com jogo, com conversa, com televisão. Tem tantas coisas que levam a gente a adormecer, fugir das consequências das nossas escolhas. Isso é o que nos tira de viver de forma consciente, sabendo que esse mundo íntimo aqui, uma hora vai ter que ser enfrentado. Você vê tantas coisas tristes que acontecem por causa que a pessoa não teve o privilégio de estar escutando as lições de Jesus. Se todos pudessem saber que a morte não existe e que nós todos estamos sendo amparados por um exército de bons espíritos que nos capacitam a ter coragem de superar as nossas dificuldades, essa indústria farmacêutica quebraria. É, mãe? Muitos casas de bebidas, de jogos fechariam, porque nós iríamos buscar
a fonte saudável de verdadeiro amor para nos ajudar nos momentos de dificuldade. Então, quanto mais a gente estuda, quanto mais a gente entende a doutrina, quanto mais a gente tem o conhecimento do momento precioso que está sendo essa reencarnação, a gente quer aproveitar todos os dias que a gente tem para viver de forma consciente, para que quando a gente saia daqui, a gente saia o melhor possível. Para que a gente saia, eu fiz tudo que eu pude, Jesus. Eu fiz tudo que eu pude. Não deu, algumas coisas não deu. Mas você sai com a consciência tranquila. E essa é a maneira que o viver consciente nos faz dormir diariamente. Eu fiz tudo o que eu pude hoje. Tem alguém que tem alguma coisa contra mim? Eu fiz o meu melhor. Eu busquei ajudar as pessoas hoje. Eu fui um instrumento de Jesus quando Jesus bateu na minha porta. Eu estava com a porta da alma aberta para escutar o chamado. Quando eu pedi de manhã, Pai, me leva onde você quer que eu vá, para que a minha vontade esteja sobre o seu comando. A porta da minha alma se manteve aberta para me escutar o chamado do Pai. Essas são as perguntas que a gente quer fazer. E para isso a gente não quer se adormecer, a gente quer estar acordado. Por isso que a oração, a meditação, ações de alto amor, esse acolhimento, mas principalmente a coragem de se modificar, para poder transformar as coisas que a gente enxerga, que fecha a alma da gente. E para encerrar, nós vamos relembrar, ser relembrados por André Luiz, que você é um espírito imortal, e se você dispõe da paz na consciência, estará sempre inatingível a qualquer injúria ou perturbação. Este é o valor de viver de forma consciente. Quando eu estou agindo de acordo com as lições de Jesus, de acordo com a minha ética, de acordo com as leis morais, se eu estou fazendo o meu melhor, se eu estou orando, se eu estou confiando nesse exército de bons espíritos à minha volta, eu estou com a paz na minha consciência. E passar a vida nesse espaço nos tira das perturbações. A gente estava falando isso no curso que nós fizemos no seminário domingo. É assim que a gente se livra de qualquer obsessão. Porque todos nós estamos sujeitos a ter influenciações espirituais. Mas se eu estou vivendo de forma consciência, com essa paz no meu coração, é inatingível. Obsessor nenhum entra no nosso campo. Pode até passar e falar, aqui não vai dar em nada, eu vou procurar outro. Porque a gente está protegido pelo exército dos bons espíritos que nos acompanham. Então, esse é o convite, esse relembrar que essa paz na consciência é possível. E quando a gente se lembra que a doce e serena paz de Jesus está conosco, não dá outra. Então, essa é a referência do viver consciente. Quando eu vou dormir, como é que está o meu coração? Como é que está a minha vibração? A paz de consciência, eu posso estar fisicamente cansado, mas o meu espírito está leve. Então, essa é a nossa referência. Que a paz de Jesus esteja conosco hoje e sempre, desejando para nosso centro muitos mais anos. 18 anos que nós estamos juntos e muito mais anos. Então, eu queria me despedir de todos que estiveram ouvindo a gente na online. Acho que eu não cheguei a dar um oizinho, mas olha, estamos juntos. Boa noite a todos.